E aí galera, firmeza total, mano Brales. Então, eu tive na casa do Georges outro dia e ele emprestou a GoPro dele. E eu vou ir aqui nas montanhas pra testar ela. Vamos ver como que vai ser. Então, o nome da floresta é Barsnalligan Forest. É um pico para chegar até lá, mano, até que não teve tanta subida. Uma das montanhas que eu fui que tem menos subida para chegar. Só no, na finaleira que dá uma inclinada, mas é tranquilo. Lá é uma floresta muito da hora, mano, muito bem organizada. As trilhas, sim, é tudo bem feita. Tem espaço para andar tranquilo. E além da vista, mano, que é muito foda. Muito louco o pico, mano. Lá perto dessa floresta, mano, tinha um bagulho que chama Carrick Gologan, que é tipo uma chaminé gigantona com uma escada ao redor, e eu fiz umas imagens lá muito louco, mano. Se liga onde eu tô aqui, nessa mina aqui que eu não sei do que é, mas eu vou descobrir logo. É bem bonito, hein? Se liga esse pico, não tá parecendo Francisco Xavier lá não? Ai, mano, várias montanhas aqui ao redor, mó bonito, mano. E é isso. Depois que eu cheguei lá, chegou uns caras, mano, muito doido. Os caras chegou cheio de cerveja e um deles subiu nessa chaminé, mano. O bagulho era muito alto. Mano do céu, não acreditei que aconteceu agora. Eu tava falando que eu ia subir naquelas escadas ali, zoando, né? Pensando, porra, impossível. Do nada, chega os lads, pá! Caixa de cerveja, todo mundo falando, pá! Vamos, having fun. E o cara do nada, vou subir nesse bagulho aqui, mano. Começou a subir, mano, tipo um parkour assim, manja. E subiu, mano, tirei umas fotos. Se liga nas fotos, mano, o cara... Depois chegou, me trocou uma ideia comigo e foi isso, mano. Então, agora preparar o drone para voar. Vamos ver se eu vou conseguir pegar umas imagens.